listen to my story about a man named Ted. A poor mountain deer barely kept his family fed. And then one day he was shooting at some food, and up to the ground come a bubbling crude. Oil, that is, black gold, Texas tea. Olha a cabeça, vó! Well, the first thing you know, old Jed's a billionaire. The kinfolk said, Jed, move away from there. Said, California's the place you ought to be. So they loaded up the truck and they moved to Beverly Hills, that is, swimming pools, movie stars. Tem tanta gente nessa cidade. Vai levar um tempão pra conhecer todo mundo. Oh, aí, meu irmão, que carro maneiro! Ô, Jetro, por que, que será que aquele indivíduo tá mostrando o dedo pra nós? Vai ver que é assim que eles cumprimentam aqui na Califórnia. Banco do Comércio de Beverly Hills. E eles não são o seu tipo barato de milionários. Na verdade, eles são bilionários. Por definição, pessoas com distinção, discernimento, muito educados. Ei! Você viu o que você fez, seu caipira maluco? Ah, essa é curtinha, filho. Aqui que eu tenho pra você. Vai, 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 vai! A gente não pode deixar ele lá. Você tem razão, vó. Aqui, ó, um ensopadinho de carne cai bem agora. Nada disso, danado de uma figa. Eu vim primeiro. Meu Bert, chame já a segurança. Eu acho que tem bastante pra gente. Ai, que repugnante. Calma aí, vó. Ele só deve estar sendo educado como aqueles camaradas lá naquela baita estrada. Então vamos dar aquela saudação da Califórnia. Oi, vocês aí. Wilbur, você também fez esse gesto feio?